Natureza perfeita, né, gente? A égua parindo ali, ó. A gente aqui de longe. Não podemos ajudar. Um trabalho de parto ali a égua. Graças a Deus tá saindo o potrinho. Outro muito querido aí que a gente tá esperando faz tempo. E nasceu. Ô, natureza, hein? É fêmea? Ê, natureza perfeita. Ê, mãe natureza. Natureza perfeita. Chegando. Bebê. Ó, cuidado. O focinho tá livre, Marcos. Tá livre. Não é bom você tirar, ó. Mas ela tá com a pata lá dentro ainda. Não pega nada, sapato não pega nada. É macho ou fêmea? Calma. Veterinário ali, doutor Marcinho, chegando. E aí, doutor, é macho ou é fêmea? Calma, rapaz, calma. Esse cara é eufórico demais, ó. Nossa, nasceu igualzinho o pai, cara. Pode deixar que agora ela vai limpar, ó. Aposta que É macho? é fêmea, rapaz. Deixa agora, deixa agora. Deixa agora. É fêmea, Marcinho? A nossa. É fêmea, Marcinho? É fêmea. Ô, velho. Olha, tem um estrelinho na testa ainda. Marcelo, não chega muito perto, aí você vai cortar um vídeo.